pedidos, eu vou voltar com as minhas receitas natureba. Como eu tive um tempo na cidade, lá não tem as plantas, né, para a gente fazer. Então eu preferi esperar a gente voltar aqui para a roça. E hoje eu vou apresentar para vocês a capixaba. Aqui, ó. Isso aqui é uma planta que eu conheci em Minas Gerais, na região de Belo Horizonte, por esse nome. Certamente alguns de vocês vão conhecer essa planta por um outro nome. E eu gostaria que vocês falassem nos comentários, porque vai ilustrar e vai ajudar as pessoas a identificar. Essa daqui, ela não tá meio roxinha, mas olha. Essa daqui, ó, vocês veem que o brotinho dela é meio roxinho, tá vendo? Para vocês identificarem. Tá dando para ver aí? Então, a parte que a gente come é esses brotos assim, até um pedaço do caule. Quando ela é novinha, ela é mais tenra, mais gostosinha. Então, eu tava passando aqui na beira dessa estrada, ó. Se você quiser mostrar a estrada lá pra turma, ó. Tá vendo? E eu tava passando pela beira da estrada e eu vi a capixaba de longe, porque ela tem essas florezinhas. Chega aqui perto. Elas têm essas flores que são bem características e dá pra gente identificar de longe. Então eu falei assim: olha, ali deve ter, porque parece que, como tá dando flor, já deve ter tido capixaba que reproduziu ali. E eu acertei, porque aqui tem bastante desses brotinhos. E hoje eu vou apresentar para vocês dois jeitos de comer. Um deles é uma salada, porque ela é bem gostosa, ó, crua assim. Ela tem um sabor que é de capixaba. Ela é ligeiramente ácida e um sabor bem forte e que eu acho gostoso. Daria até para fazer um tempero com ela. Só vocês experimentando para saber. Então eu vou picar ela, botar azeite, sal, limão e comer desse jeito. E aí vocês podem combinar com cenoura, alface, tudo que vocês quiserem. Ela vai dar um saborzinho diferenciado numa salada que é mais neutra. E também eu vou fazer ela refogadinha com um pouquinho de alho e vou amassar com um pouco de inhame que eu tenho lá em casa, já cozinhado, e fazer um purê com a capixaba e o inhame. Então agora eu convido vocês para colher, porque pelo jeito tem bastante aqui para colher. Ó, sempre lembrando que pega a parte superior. Lá para baixo ela já começa a ficar fibrosa e já não é tão interessante. Um banheiro Posso filmar? e não tem fogão de lenha. Pode filmar. Assim, o mais bonito aqui eu acho que é a paisagem mesmo. Legal. Bom, então vamos ao que interessa, né? Isso aqui é a capixaba. Nós vamos dar uma lavada porque a gente achou ela no meio do pasto e a gente nunca sabe como é que tá, né? Então, olha lá, vem até uns percevejozinhos aqui, ó. Então é melhor tirar ele. Ou vamos jogar ele de volta para a natureza? Ups! Isso! Você tem que olhar para cá. Vem cá. Aí vocês não joguem fora os talinhos, porque eles são bem saborosos e crocantes. Tipo o talinho do agrião, que é gostosinho. Só que ele é um pouquinho mais fibroso, esse aqui. Mas é gostoso também, eu gosto. Nossa, que cheirinho bom. Cheiro bom, né? Já vai saindo um cheiro tão gostoso. Então, tem aquele cheiro de natureza, assim, que parece que entra no pulmão e já vai limpando. Aliás, isso é uma coisa que eu não sei. Quais são as propriedades, né? Seriam as propriedades da capixaba? Nem se ela é medicinal. Então, quem souber, pode escrever nos comentários, vai acrescentar pra gente. Porque olha, esse cheiro dela,
dá uma impressão que limpa a gente por dentro, sabe? E o sabor é bem gostoso, deve ser nutritivo. As galinhas simplesmente adoram isso aqui. Quem tem galinha e já teve a oportunidade de jogar isso lá dentro, viu que elas comem. E comem com muita vontade, viu, gente? Bom, primeiro, gente, nós vamos fazer a salada, que eu vou temperar simplesmente com azeite, sal e limão. Aí vocês botam a quantidade que vocês quiserem. Esse sal aqui que vocês estão vendo, escuro, é um sal com ervas. Então, o que que tem aqui dentro? Tem o sal, que é o sal. É sal do Himalaia? Sal rosa. É o sal rosa. E mais um monte de tempero seco, né? Que foi preparado pela minha esposa Adriana Abelha, que adora esse sal e não come outro mais. Verdade. Conta o que que tem dentro do sal, Adriana Abelha. Ai, vai ser difícil lembrar, porque tem o sal rosa, batido no liquidificador para ficar bem fininho, e junto com ele, todo tipo de erva seca que eu encontro. Então, orégano. Tomilho, Tomilho, majerona, manjerona, manjericão, sálvia, coentro. coentro, tudo que você encontrar de erva seca ou que você tiver fresco e puder secar primeiro e depois colocar, triturar no liquidificador. E aí eu passo numa peneira para ficar bem fininho e bato de novo no liquidificador várias vezes até triturar, até passar tudo, porque passa, vai passando na peneira e aí aproveito tudo. A peneira é aquela fininha, É né? A a mais peneira fininha que tem. fininha. Desse tipinho aqui, será? Isso, desse tipinho, A mais fininha fininha, que tem. é. Vai passando, eu nem que eu tenho que bater umas 3, 4 vezes no liquidificador, ele vai ficando bem fininho e eu vou passando aqui Mas não para desse ficar bem. tamanho a peneira, né? Porque ela é muito pequena É, essa. mas tem Bem grandes que grande. são assim, bem fininhas também. São baratinhas e tudo, eu tenho uma Legal. grandona. Amor, e a quantidade que é a relação de sal para as ervas, como que é? Então, olha, na verdade, eu fui fazendo e fui descobrindo assim, meio no olho. Mas é mais ou menos assim. Se eu uso um tanto assim de sal, Um copo de sal. é um copo de sal, eu vou usar 3 vezes esse volume do copo, 3 ou 4 vezes de erva. Três ou quatro? É, 3 ou 4 vezes de erva. Então é muito mais erva É mesmo. muito mais erva. Então dá Ah. pra. E as ervas, eu geralmente eu compro no supermercado, né? Lá em São José. Então, elas são de saquinho. E o tanto que achar. Tem gente que vai em lugar e vai achar coisas que eu nem sei. Mas, e tem gente, por exemplo, eu, como em casa tem. Às vezes vai criança, tem meu netinho. Eu não coloco pimenta. Mas Mas pode quem colocar. gosta pode colocar aí do tipo que gosta, mas tudo tem que ser seco. Legal. Nada pode ser úmido, porque senão vai embolorar o sal. E aí fica um tempero muito saboroso. É, para quem não pode comer sal, é legal, né? É, porque aí fica muito mais sabor do que o sal e dá a impressão que tá salgadão. E não é, é a mistura de sabores. Na pipoca fica uma delícia, na comida em geral, nas saladas fica muito saboroso. E aí você consome menos sal. E o sal rosa tem menos sódio. Então você já está tirando um pouco do sódio da alimentação. E quando coloca a erva, está tirando mais ainda. E é legal, é gostoso. Legal. É muito bom. Obrigado, professora. Ah, por nada. Bom, vamos continuar a temperar aqui, que eu já tinha botado o. O que que eu já tinha botado? O sal. Acho que eu já botei tudo, né? Limão, sal e Limão, sal azeite. e azeite, já pus tudo. Eu botei bem pouquinho, viu, gente? Porque ultimamente eu tenho comido com muito pouco tempero. Então, agora vamos experimentar a salada de capixaba. Gosto de natureza. Não parece com nenhuma planta que eu conheço. Já estava boa no mato ontem sem nada, né? Ela já é gostosa sem nada. Uma lembrança de sal, azeite e limão. Ficou uma coisa leve e sabe aquele gosto? Não sei, é um gosto que eu vou falar assim, Frescor, assim. fresco, isso, aquele frescor quando você entra na mata de manhã cedo. E sente aquele cheiro, aquele ar úmido. É o gosto dessa salada. Experimenta. Agora eu quero que você Eu experimente, amor. quero. Please.
Não é interessante? E olha, um tiquinho de sal parece que tá super temperado, né? É, porque tudo tem sabor aí. Ela é muito saborosa. Põe uns ovinhos cozidos caipira aqui. Ah, também. Combina, lógico. Então, isso aí dá pra pessoa inventar. Uhum. Ela pega isso aí, faz, joga uma farinha de mandioca, uma farinha de milho, faz uma farofa com ovo. E é super verde, então deve estar com sal de ferro legal. Tempera com limão, se assimila bem o ferro, né? Então eu tô com dó de refogar, porque ela é tão gostosa assim. Mas eu vou fazer refogado, um pouquinho de alho, pra experimentar comida com inhame. Mas é a primeira vez que eu tô fazendo uma comida com ela mesmo, né? E ficou mais gostoso do que a gente comeu na mata hoje de manhã, direto assim, comeu. E já foi maravilhoso. Mas o cheiro, sabe que parece? Aqueles que a gente coloca no travesseiro pra neném dormir. Macela? E abre assim a respiração. Uhum, parece mesmo. Ficou muito gostoso. Bom, gente, agora eu vou fazer o meu purê de inhame com capsola. O jeito que eu uso fazer o alho é assim. Descasco assim na hora, tiro a casca e corto em rodelinhas, em pedacinhos. Eu não tenho paciência de socar no pilão, porque eu quero tirar meu pai da forca, então eu já coloco assim mesmo. Ok, agora vamos lá pro fogão? Vamos. Meu super fogão. Super fogão então, gente, moderno. Esse aqui é o inhame. A dona Lourdes me deu, que eu já cozinhei hoje de manhã, eu vou usar pra depois vou botar no prato e amassar e comer. Eu não sei que gosto tem, porque como sempre eu invento as comidas que eu falo pra vocês. Saudade do fogão a lenha. Pois é, eu tenho saudade do fogão a lenha e eu tô usando uma panela que eu acho horrorosa, que é de aço inox, mas é a panela que tinha na casa aí. Então não vou ficar brigando, vou. A panela de aço inox é louca pra queimar as coisas. Não comprem panela de aço inox, não serve pra nada. Só para esquentar a água. Salzinho. Aí, está começando a murchar. Ela não murcha tão fácil igual a taioba, por exemplo, que é só dar um susto. Isso aqui precisa um pouquinho mais. E o ponto que vocês vão dar é cada um dá o seu. Isso aqui já daria para comer. Eu vou refogar ela um pouquinho mais, mas ela já está boa. Sal, gente, vocês coloquem a gosto, né? Eu gosto das coisas bem pouco sal. Quando eu cozinhei o inhame, eu já cozinhei sem sal, porque daí dá pra eu usar ele, fica mais fácil, eu consigo usar ele mais fácil sem sal do que com sal. E aí agora eu vou misturar aqui nessa frigideira com um garfo. Acho um garfo aqui na casa. Nosso purezinho de inhame com capsoba. Eu acho que vai ficar gostoso, gente. Olha, quem não tiver inhame, faz com batata. Quem não tiver batata, faz com batata doce. Batata salsa. Quem não tiver batata doce, faz com batata salsa, que é a mandioquinha. Quem não tiver batata salsa, faz com mandioca. E quem não quiser botar batata, faz sem batata. Ai, aquela abóbora. Ai, que a Alexandrina fez. Isso combina com abóbora também, gente. Boa ideia. Só que... Cabotiá. É, só que não precisa, né? Já estamos fazendo isso. Vamos comer? Tá pronto, gente. Vamos comer? Vamos comer. Vamos experimentar
o purê de capixaba com inhame. Olha que interessante. Ela manteve o sabor, manteve a crocância, porque eu não cozinhei ela demais. Ali no fogo ficou no máximo 1 minuto e meio, 2. 2 minutos, vamos dizer. Então ela manteve todo o sabor e a crocância. Quem gostar de carne faz com carne, quem gostar com ovo faz com ovo. Dá pra mim. Isso aqui combina com qualquer coisa. Fala pra Alexandrina plantar. Planta, Alexandrina. Alexandrina, planta isso aqui na sua casa. Vou levar semente pra você, tá? Isso. Eu sei que você não gosta de coisa diferente, mas... Ela vai gostar. Leva pra ela quando você for agora. Eu acho que tá com muito sal pra você. Mas... Pra provar só um pouquinho. Eu achei que você tava colocando muito mesmo. É. Gente, que delícia. É bom, Alexandrina, né? Alexandrina, dá pro Murilo. Que delícia. Bom, né? Muito bom. Nossa, que delícia. Tô de parabéns. Anota. 1 milhão, amor. Yeah. Milhão de beijos. Então vamos filmar nós aqui.